Boa noite, está entrando no ar mais um programa Pela Cidade, sempre ao vivo nas segundas-feiras e nos sábados e domingo a reprise 13h30. Hoje com a presença do Rafael Decker e do Aurélio Decker. E hoje somos só nós aqui no estúdio. Só não, né? Boa noite, Aurélio. Boa noite, Rafael. Boa noite. Isso não estava combinado. Tava... Boa noite a todos. Deixa eu fazer uma saudação antes que o Rafael comece a falar. Nossos queridos amigos que nos dão o prazer da sintonia em Estância Velha, Campo Bom e Sapiranga também. E Novo Hamburgo, evidentemente. Obrigado por esse carinho, por essa paciência de vocês de nos aturarem alguns minutos aí na segunda-feira. É, a gente começou num clima aqui meio engraçado, porque um minuto antes da gente entrar ao ar, o Rafa me lembrou de uma piada que me tirou do foco um pouco. Mas tudo bem. Tu quer chamar a água? Ou eu chamo? Eu nem sabia, eu não sei o que tem. Vem aí o quadro Guarde Água que Cai do Céu. Ai, ai. Rodrigo, por favor, pode soltar a nossa água na ginástica. Ah, tem que esperar um minutinho. Bom, então assim, nós estivemos na Sociedade Ginástica, não nesse sábado passado, no outro, e fizemos uma entrevista com o pessoal da Comusa, que estava lá ensinando como fazer a cisterna na casa das pessoas. Quem tinha alguma dúvida chegava lá e eles tinham um modelo ali e davam todas as informações que a pessoa precisasse para montar em casa. Então agora vocês vão assistir a entrevista no Guarde Água que Cai do Céu. O quadro Guarde Água que Cai do Céu de hoje, nós estamos na Sociedade Ginástica com o Guarde a Chuva, a campanha da Comusa para a conscientização das pessoas de quanto é importante guardar essa água que cai do céu de graça. Hoje o Rodrigo, que é funcionário da Comusa, vai nos mostrar o que eles trouxeram aqui para mostrar para o pessoal hoje na Sociedade Ginástica. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde. Como é que funciona o esquema aqui que vocês trouxeram? Bom, esse é um sistema simples, né, que a gente procura incentivar a população a captar essa água, os cuidados com o armazenamento dessa água e o uso dessa água, né, no que dá para usar. E é aqui demonstra que é uma maneira simples de captar essa água. Então a gente desenvolveu esse protótipo de cisterna, né, e depois começou a trabalhar em cima dele com escolas, com a comunidade em geral, e mostrando como funciona detalhadamente as peças que precisam, né, os cuidados, para que se possa captar essa água e usar, porque várias atividades que a gente usa no dia a dia, né, regar um quintal, não precisa da água tratada, né? Então pode ser usada essa água da chuva tranquilamente. E como que funciona esse esquema aqui? A água é coletada por esse cano? A água vem, no caso, essa conexão é feita na calha, né, da casa. Então ela vai passar primeiramente por um filtro inicial, que vai tirar aquela fuligem que fica na calha, as folhas, insetos. Então ele vai passar por esse primeiro filtro, né, e vai sair por aqui. Então essa água, ele tem um filtro de primeiras águas aqui, que vai permitir que essa água não entre direto para dentro da cisterna, porque essa água não vem totalmente limpa, né? Então essa primeira água, ela vai sair daqui. Quando não der mais conta esse filtro, daí sim ela começa a jogar água para dentro da cisterna, né? Certo. Nós temos um furo aqui. Certo. Jogando água para dentro da cisterna, ela vai encher. Assim que encher, ela vai começar a sair pelo ladrão, né? Uhum. O ladrão ali, nós botamos um detalhe que tem um filtro ali no terminal para não entrar mosquitos e insetos, né, para dentro da cisterna. Então ela fica bem isolada disso. Uhum. E esse reservatório, qual a capacidade dele mais ou menos? É 200 litros. 200 litros. Nada impede que a pessoa use uma caixa d'água também, 200, 500 litros, né? Ou baldes. Tudo que puder armazenar essa água e usar no dia a dia já ajuda, né? E esse furinho que tem ali embaixo seria para colocação de uma torneira? Ali é a torneira, exatamente. Sim. Ali que é extraída a água, né? Também pode ser feita, se a pessoa tem outra cisterna, pode ser feita a conexão aqui. Ah, sim.
conectar uma cisterna do lado ali para aumentar a capacidade também, né? Vocês têm alguma ideia de um custo básico assim desse processo aqui? Isso varia de 150 a 300 reais, né? É, o que influencia é o valor do tonel, né? Em alguns locais varia o preço, né? Mas fica nessa faixa, 150 a 300, né? Mas com certeza é um investimento que se paga a longo prazo, se paga tanto na questão ambiental quanto na questão financeira, né? E é um pequeno reservatório, não vai ocupar grande espaço na casa da pessoa e já dá um grande resultado. Eu queria ver contigo agora para nós olharmos a caixinha pequena ali. Então esse é um protótipo que a gente fez, né? E essa cisterna a gente usa na divulgação do programa, né? E leva em escolas, leva todos os eventos, como aqui da ginástica, né? Que a gente participa. E daí desenvolveu o protótipo para mostrar como pode ser feito, né? Mas é importante também salientar os cuidados no uso dessa água, né? Porque as pessoas podem pensar, não, é um uso geral, pode usar para cozinhar, causa uma certa dúvida, né? Para beber, então é um uso restrito, né? Uso para fins não potáveis, a gente recomenda, né? Dá banho nos animais, dá para os animais beberem também, pode ser feito. Regar a planta, jardim, lavar o piso da casa, tudo pode ser feito com a água da chuva. Tá certo, obrigada, Rodrigo. Eu que agradeço, a Comusa se coloca à disposição. Interessadas em confeccionarem essa cisterna, podem entrar em contato com a Comusa, né? Uhum. Nós temos o e-mail socioambiental@comusa.rs.gov.br, temos o telefone 3036-1121. Então, as pessoas que quiserem receber o material, ali o manual, como se confecciona, os cuidados, só entrar em contato conosco. Certo, muito obrigada. Agora, bom, fica aí então mais uma boa dica de como guardar a água da chuva. Com pessoal especializado, vamos dizer assim, para dar todas as dicas que você precisa para fazer aí na sua casa. Não perde tempo, faz! A matéria aí foi gravada pela Rose Decker, meu Deus, não, Rose Gomes, minha mãe. Olha, beijo, isso é um complô, isso é um beijo, complô. Mãe, pela minha mãe, Rose Gomes, isso tá? É um complô. E foi gravado, então, na Sociedade Ginástica, e a nossa matéria, ela deu uma trancadinha, mas ele estava dizendo que quem quiser fazer em casa, quem quiser ter uma cisterna em casa ou no apartamento, pode entrar no site da Comusa e pedir ajuda, que eles têm todas as informações e tiram dúvidas, enfim. Então, quem quiser também entrar no nosso Face, no programa Pela Cidade, pode deixar ali um recadinho e a gente dá alguma dica também. E quem guarda a água da chuva também e quiser aparecer aqui no programa, quiser mostrar o seu sistema de coleta de água da chuva, pode deixar um recado também lá no Face, Pela Cidade, que a gente entra em contato, grava e passa aqui no nosso programa. Um detalhe importante, não há obrigatoriedade de falar com a Comusa. Quem quiser pedir orientação, como a Juliana falou, ok. Mas se não quiser, pegue em casa uma caixa de 500 litros, ou 1.000 litros, ou 2.000, ou 10.000, quando quiser. Usa balde, se não tem nada. Só que, claro, a água no balde durante muito tempo tem essa questão da dengue. Tem que cuidar um pouco para ficar tapado. Mas toda forma de guardar água da chuva, ela é interessante. Por quê? Porque vocês vão economizar dinheiro no fim do mês. Quem usa água da chuva para lavar roupa, lavar chão, molhar grama, lavar carro, lavar parede, tal, está deixando de usar água tratada. A conta da Comusa diminui e a pessoa está causando também um benefício para a própria cidade, né? Vocês sabem que o alagamento, as enxurradas, quando chove muito, as ruas ficam entupidas de água, a água sobe nas calçadas, invade as casas, ao passo que se as pessoas em Novo Hamburgo tiverem o hábito de reter um pouco dessa água da chuva, ela não vai causar tanta inundação. E a natureza agradece, porque isso significa menos lixo sendo levado para os arroios e dos arroios para o nosso já sofrido Rio dos Sinos. Então, guardar água do céu é inteligente, certo? E é um resultado imediato. É para já. Tu guarda e tu já ajuda o meio ambiente na hora. Foi. Lá na PET da Ju, na casa da Rosemary de Sarasa, eu, que sou meio babaca, acabei
fazendo essa instalação, imagina, uma caixa d'água, tal, depois mais uma caixa d'água. Temos 1.000 litros lá. Isso, e a economia é muito grande, muito, né? Grande. Baixou muito drasticamente grande. Os custos lá. A gente já, né? tinha um hábito, né, de guardar desde em balde o sítio, e de usar a água da máquina de lavar roupa para lavar as calçadas. Reaproveitando. Em vez da água ir fora, a gente já lavava as calçadas. Com as duas caixas d'água, então, agora a água da Comusa ela é usada para banho, para cozinhar e só. Não vamos esquecer que em São Paulo, no sistema Cantareira, passaram meses e ainda estão angustiados, né? Eles estão sentindo a falta de água lá como um drama, um problemaço para eles. Então, antes que... Porque lá no futuro é certo que isso vai acontecer aqui também. O desmatamento da Amazônia, os peritos, os técnicos dizem, o desmatamento indiscriminado da selva amazônica vai redundar que nós tenhamos aqui para frente, daqui a alguns anos, com muita severidade, né, chuvas escassas e muito raras. Por quê? A floresta produz uma umidade que vai para o céu, que eles chamam o rio do alto, né, que é um verdadeiro rio de umidade, e os ventos trazem isso para cá e isso provoca chuva. Como vai ter menos rio do céu, quer dizer, menos vegetação. Formação de nuvem, né? Como a água que evapora, vamos ter pouca chuva. Então vamos acostumar, desde agora, ensinar os filhos, os netos a guardar a água que cai do céu. Isso é importante. Ou, e no caso de São Paulo, para resolver o problema lá do sistema Cantareira, é levar a Expo Inter para lá, porque daí é certo que vai chover. Então, se a prefeitura lá daquelas cidades quiser resolver, leva a Expo Inter para lá. É certo que pelo menos durante uma semana inteira vai chover. Dois minutinhos. Isso não foi sério, é uma brincadeira, claro. Dois minutos para falar sobre a Expo Inter. Quer falar? Fala que nós choramos lá, diz aí, se tem coragem. Eu lembrando disso, que todo ano a gente tem um encontro marcado já com na abertura oficial, que é sempre no final da feira, né? Mas alguém inventou isso, então tá. Nós temos o hábito de ir lá e a gente vai vários dias. Então, na abertura oficial da feira, então, da Expo Inter, que eles fazem todo aquele cerimonial, né? E blá, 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 aquela coisa toda. Então, eles, o pessoal a cavalo... E então eles hasteiam a bandeira. Grupo de dança. E daí começa, daí dali pra frente começa a emoção e é interessante esse nosso amor pelo nosso Rio Grande do Sul, né? Então acontece várias vezes a gente se abraça e começa a chorar lá no meio lá. Quando canta ou quando toca o hino. O desenrolar do hino, né? Do isso. Nosso hino. E é muito interessante. Existem que o Rafael é muito derretido. Ele é. Eu mais choro para consolar ele, porque coisa de pai, né? É verdade, Porque eu sou durão, assim, eu não me impressiono. E o chimarrão sempre junto. Ai, secreto, nem me fala, que eu tava com uma saudade já. Esse nosso orgulho, ele é bonito de ver, porque são poucos lugares onde as pessoas preservam uma tradição. E claro, existem teorias, a gente perdeu a guerra e aquela coisa toda. E comemoramos. E a gente comemora igual, né? E aos amigos nossos de fora, de outros países que vêm aqui, eles acham muito interessante, porque eles percebem que nós aqui do Rio Grande do Sul, a gente fala separadamente do resto do Brasil, certo. Né? E isso não é uma coisa para provocar, a gente... se acostumou a falar assim, né? O Lazier, nosso ex-colega de televisão aí, falava sempre, né, que isso incomodava muito a nós, gaúchos, e aos brasileiros, né? Então, ele sempre separava, né? E, então, segue brincadeiras e por aí vai. Porém, então, existem dois tipos de opiniões, né? O pessoal diz que quanto mais conservador e patriota o povo é, pior ele fica, né? Porque ele fica agarrado em coisas assim. Porém, o que a gente tem visto hoje em dia, com essa tal de globalização que todo mundo percebe, as pessoas estão esquecendo um pouco das origens da história, né? E acaba se confundindo com o que está acontecendo pelo mundo, né? Então, se tu vai hoje no centro de São Paulo, por exemplo, não façam isso, mas caso alguém tenha que fazer isso, tu dá uma olhada lá, não tem uma característica, né? Então... eu vou parar, eu não vou falar mais hoje. Hoje eu estou emocionado. Realmente. Olha só, está bem na hora do nosso intervalo, a gente já volta mais sério, eu prometo. É rapidinho. A Marginal ali vai andar de carro, show! É rapidinho, a gente já volta. Hoje teve engarrafamento em São Paulo. Não. Teve. Mas mais de um quilômetro.